Cadê? Bom, galera, eu recebi uma ligação de um número totalmente estranho, dizendo que a Jana ia estar aqui. Cadê ela? Nossa, a praia é muito grande, cara. Ah, não vou atrás dela. Nossa, tudo isso aqui. Ah, lembrei de uma coisa. Pera aí. Já volto. Galera, falaram que eu tinha que vir com isso daqui. Eu tinha que vir justamente com isso aqui, porque eu não entendi. O que é aquilo lá? Eu acho que deu certo, galera. Eu acho que é isso. É ela, sim. É ela. Jana? Ô, Jana! Vem aqui! Ah, eu vou ter que tirar o tênis. Tem que tirar o tênis pra ajudar ela. Calma! Calma, caralho. Tira o tênis, tira a meia. Tira tudo. Vai. Soca aqui dentro. Eu tô com uma maçã na mão. Jana! Jana! Vem, louca! Vem aqui! Vem, Jana! O que deu, louca? O que deu, Jana? Hã? Jana? Oi? O que deu? O que você tá fazendo aqui? Nossa, teu cabelo tá cheio de... Nossa, o que deu? Nossa, Jana! O que eu tô fazendo aqui? Me mandaram vir aqui? Você que deve saber, né? Eu não sei. Eu também. O que aconteceu? Eu quero saber o que aconteceu com você. Não, mas por que você tá 15 dias sumida? Como assim? 15 dias sumida. O Jonathan tá louco atrás de você. Jonathan? Teu marido. Só tô lembrando. Café? Sim. Que gravo pra você. Vídeo? Tô gravando. Que isso? É câmera, tô gravando você. Gravando o quê? Pro teu canal. Como no YouTube. Que grava? Vídeo? YouTube. No celular? Ai, eu lembrei do Jonathan. Teu marido? Eu quero ver ele. Quer ver ele? Nossa, parece que faz tanto tempo que eu não vejo ele. Mas claro que faz, 15 dias. Vou pegar meu tênis. Ô, louca. Achei um negócio. Achou o quê? Não se come isso aí! Cospe! Por que não, não pode comer isso aí! Isso aí tá cheio de germes eu e bactérias! Não pode! Eu tenho aqui, ó, uma coisa melhor. Pega aqui nesse bolso aqui. Pega aqui. Ai. Ah. Esse aí você pode comer, mas tá com areia. Vamos! Vou te levar lá pra ele. Que, eu quero entender essa história. Não! Não, Jana! Cospe! Gospe, não pode comer isso aí. Isso aí tem bactérias e germes. Isso aqui não tem? Não, isso aí é saudável. Por que isso aqui não tem? Porque isso aí é de comer, maçã. Você é louca? Quero entender isso. Vou te levar agora pro Jonathan. Vamos lá pro carro. Reto. Não dá pra por aqui? Não, por aqui. O que você quer? Teu carro. Eu tô com teu carro. Teu carro vermelho. Grab Monster. Lembra? Eu vou te mostrar aí. Ah, verdade. Por que eu não tô lembrando as coisas? Eu vou saber, eu quero entender onde é que você tá, o que você tava fazendo. 15 dias, tu tava 15 dias no mar? Eu não sei por que eu tava no mar. Não sei, eu sei que eu te encontrei aqui.
Me leva pra conhecer, pra conhecer. Eu quero ver meu marido. Claro. Eu tô com saudade dele. Por que as pessoas estão me olhando com cara de estranho? Porque é o estado que você tá. De roupa, na praia e tudo. Tá vendo meu marido. Leva meu marido. Ah, lembrou dele? Lembrei. Ele lembrei. Tá 15 dias se procurando. Eu lembrei que eu tô em casa. Mas... De dia? De dia, claro que de dia. Não, 15 dias. 15 dias, sim. 15 dias já. 15 não, 20 já. Faz uns 20 dias já. Vamos lá pro teu carro. Teu carro tá ali. Vai, viu? Não. Não, claro que não. Teu carro tá ali, ó. Aquele vermelho ali, ó. Vamos, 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 vamos. Vamos, vamos, que o Jonathan tá louco atrás de ti. Ai, vamos. O que que vamos. Tá fazendo? Vamos, você vai. Que você vai aqui. Vai, entra. Tá. Pode entrando. Vai, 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 vai. Vamos, Jana. Chegamos já. Café, tem muita gente aqui. Tô nem aí, agora tu vai ter que explicar pra todo mundo. Você não me trouxe na nossa casa. Eu tenho uma casa, né? É, mas o teu marido tá aqui, não tá em casa. E aonde que ele tá? Você explicar pra ele. Tem um monte de gente, mas eu não tô vendo ele. Ele tá ali, vamos lá. Anda, sei lá, vamos. Não, café, não. Vamos. Chama ele aqui, tem muita gente. Tem muita gente, café. Eu não vou descer. Tem mas muita gente. Tu vai ter que explicar pra todo mundo. Então chama mas ele. Mas a galera toda tá preocupada contigo. Chama ele, café. Eu não vou sair. Chama ele, café. Eu não vou sair daqui. Olha, agora ele tá cara. Gravando lá, espera. Cara, chama ele, café. Espera que ele tá gravando pro canal dele. Espera. Café, ou tu vai até ele. Lá. Não, eu não vou lá, café. Tem muita gente, é sério, eu não mas vou. Mas a galera toda que tá preocupada perguntando de ti. Galera, eu não conheço ninguém que tá tu aqui, conhece café. Todo mundo. Eu não conheço ninguém, café. Chama ele, café. O que é esse menino que tá andando com um negócio que faz brum, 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 brum. Olha lá, ó. Eu vou chamar ele? Chama ele, café. Eu não vou lá. Tem muita gente lá. Tem muita gente lá, café. Não vou lá. Eu vou chamar o Vini, então. Quem é o Vini? Ele tá gravando ainda lá, ó. Quem é o Vini? Espera ele gravar. Hã? Quem é o Vini? O Vini lá, ó. O nosso amigo. Que amigo? Ele também tá perguntando de ti. Não, não sei quem é o Vini, café. Tu não sabe quem que é o Vini? Não, não lembro quem é o Vini, café. Eu não lembro. Ô, Vini! Chama, cara. Chama meu marido só, café. Teu marido tá lá gravando, eu vou ter que esperar ele gravar primeiro. Gravando o que, café? Vídeo pro canal dele também é youtuber igual você? Eu ele é bem grande no YouTube. Café. Não tem nada, eu não sei nem o que, que é YouTube. O que, que é YouTube, café? Vídeo? E por que, que você não que... solta esse negócio? Porque eu tô gravando pro seu canal. Mas por que gravando? Eu não entendo o que, que é gravando, café. Ah, meu Deus, como é que eu vou explicar? Café, deixa eu não teu vou marido explicar, isso. Porque eu não sei te explicar. Ô, Vini! Ô, Vini! Ô! Chega um pouquinho aqui, rapidinho. Quem é esse Vini? Teu amigo também. Quem é aquele, ó? Esse ali, gente? Não tava fazendo nada de errado. Tava mexendo o pneu da caminhonete ali, porque o João tá fudendo meus quatro pneus ali, mano. Não, o que é caminhonete? Hã? O que que é caminhonete? Ela apareceu depois de 20 dias, cara. Caralho, mano, tá tudo sujo, não? É areia? Ela tava na praia. Meu Deus. Esse amigo também. Ela não lembra de ti? Não lembra de mim, Jana? Eu não sei quem é. Ele já chegou se acusando. Ela não sabe quem é nós. Café, puxa. Para, ô, eu não quero ficar conversando com ele. Não, você não conhece? Não, não sei. Café. É o Vini e o Gabriel. Eu sou do bem, pode confiar. Ô, Jana. Olha lá, tá vindo. Ele tá puto, mano. Ele tá vindo. Pode confiar, eu sou do bem. Vou ter que explicar agora. Tu lembra dele? Isso, mano. Apareceu? Teus amigos. Tava no meio do mar. Esse tava lá na praia, jogado na areia. Tava onde, meu? Mas como tá falando? Eu saí por aí, dá uma volta aí. Eu tava aqui o tempo todo. Tá mais de 15 dias sumida, caralho. O café tá falando a mesma coisa tá, pra mim. Ele não larga tá, essa eu falei. Da mão. Eu tô gravando aí, pro teu canal. Mas ele tá gravando, gravando. O que que é gravando? Mas esse estado aí, velho. Diz que eu conheço essas pessoas aqui. Eu não conheço ninguém. Tá você, mandar. Você, eu sei quem é ele. Tá esqueci Vini, cara. Esqueci esse carro aqui é meu. Biro, Biro. Não vai conhecer. Eu não lembro de nada. 15 dias tá subida, cara. Que é isso? O que tá fazendo lá? Fazendo um caminhão. Quem que não é, gente? Vai, meu amigo. Migo, Alex, não é? Você conhece, pô? Pode viajar, o meu irmão lá, ó. Vamos lá com nós, cara. 15 dias sumida, velho. Que 15 dias sumida? Tá lá, tá, 15 dias. Negócio, uh-huh. Não, achei ela lá na praia jogada na areia lá. Na praia jogada uh-huh. Na areia, olha isso. Tava caída lá na areia. Ah, ela bebeu, mano? Uh-huh. Certeza, com cheiro de cachaça ali. Só deg. Começou deg e fazer prantio agora. Foram.
Ela tá com fome. Tá, vamos lá na... Meu Deus, cara. Olha, eu já dei uma maçã pra ela comer, a maçã inteira. Tá, mas eu não sei. Ele não larga esse negócio da mão aqui, ó. Eu falei caminhonete e ela falou que é isso. Ela tá doida, mano. Vai fazer? Ah, sabe onde tem levar? Vamos? Sim. Vem cá, vem cá. Espera só um minutinho. Vai. Será que deu, mas eu tô pensando em levar pro espírito. Mano, acho que ela tá viajando, ela tá louca. Não, verdade. Ô, ela tá comendo mato, viado. Não, Jana, para, Jana. Eu tô com fome. Isso não faz bem. Gospe, gospe, gospe. Gospe. Você passou na ilha comendo mato lá, cara. Tava numa ilha? Eu não sei onde é que eu tava. Ah, nem eu. Eu tava lá na água, na areia, do nada. E essa criança. Ó, um número estranho me ligou. Eu fui lá e falaram que era pra aparecer com uma maçã verde. Eu não entendi. Minha mãe é louca, e ela apareceu lá. Tá, isso aqui é que nós faço o quê, café? Eu já desisti 15 dias fora, já não quero mais lá em casa. Não quero. Ah. Amor, não viaja. 15 dias fora. Você tá sonhando, não é 15 dias. Gente, eu não tava sozinha, eu tenho certeza que não tava. Eu não consigo lembrar dessas pessoas. Calma aí, 15 dias. Vou falar o que tá acontecendo, ó. Ó, ela pirou. Ela tem corne de cana. E aí apareceu assim, ó. O que é cana? Cana? É cana, é deg. Sabe que é deg? Vitamina do macaco. Cachaça? Cachaça? Pinga? Cara, ela não lembra de nada. Ó, cara, então você tá doido. Mas hein? Como assim não lembra de nada? Se fosse pra não lembrar de nada, lembrar de nada, mas você lembra de você e de você? Lembro, pois é, lembra de nós dois. Eu lembrei. Isso que é suspeito. Eu lembro. Tá, ó. Vamos ali pra ver se ela lembra de alguma coisa? Cara, que estranho, né, mano? Ó. Nada aí. Ai, eu não desapareci. Eu só não sei por que eu tava na areia, na água, no mar. O café disse que o café também tá contigo. Mas por que eu não tenho nada no final? Por que, cara? Tu acha bonito sair 15 dias e sumir? Ai, eu tô com uma... 15 dias nós procurando você, cara. Mentira de você. É verdade. Eu tava falando aqui, ó. Pessoas. É o Alex, o... E por que ele não larga esse negócio aqui, ó? Com certeza que você tava na festa e aí se jogou no mar pra não falar pra mim. Com certeza, cara. Eu juro pra você que eu não lembro. Eu lembrei dele logo que eu não sei o que é. Oh. Tá perdido aí, ó. Tá todo estranho. Olha aí, ó. Coloca aí que apareceu. Vem aqui. Vem aqui, Jana. Não lembro. Não lembro de você. Não lembro de ti. Não, vem cá. Meu Deus. Dá um abraço nela lá. Não, vem aqui, Jana. Tá muito perto, não, vem, dá um abraço no vídeo. Aí, ó. Ela tá dizendo aí, você vai lembrar, pô. Vem cá. Vem, Janela. Tá tirando com a minha cara. Eu não tô tirando com vocês, amigo. Tá tirando com a minha cara. Ó, olha pra mim. Olha aqui. Nossa. Ela não lembra de ninguém. Tá aí, do Jonathan, você lembra? Você lembra de mim? Nossa, eu lembro. É? Eu só não tô entendendo porque você tá falando que eu tô há 15 dias sumida. Tá 15 dias sumida. Eu sei tá o que aconteceu. 15 dias sumida. Olha, eu vou falar tudo o que aconteceu, ó. 15 Como dias. É que ele também tá falando que eu tô Foi 15? Pra festa. 15 dias solteira. E aí, ó, eu preciso voltar. Daí ela pegou, se jogou no mar. Para de ficar comendo mato! Jana, isso faz mal pra você. Fome! Tá louca, cara? Tem espinho. Ó, tu viu? Comecei aí, a falar a verdade, é ela sumiu. Ela sabe que é verdade. Tem espinho isso aí. Eu tenho certeza doido. Que ela fez isso. Para, ó. E ela tá comendo mato vai toda espinho, hora. Cara. Café, faz favor pra mim. Ah. Leva direto pra onde eu te falei. Aham. Cuidado, tem espinho aí também. Faz um favor? Você faz isso pra mim? Sim. Leva direto pra onde eu te falei. Ó, ele vai te levar pra casa, pra você tomar um banho, trocar de roupa, tá bom? Leva lá pra mim, café. Leva. Por favor. Gostei, tá? Pega aqui, café. Que gostou dessa... Leva, leva. Tem comida aí? Não tem comida aí? Nada, mano. Nem água nós temos. Vamos. Leva. Nossa, leva, toda cagada, mano. Ó, já tô... Puxa, vai pra onde você saiu. Vem casa. Vai, volta pra casa. Por que ele tá falando assim? Você tá toda cagada, mano. Tá sumida, mano. Vê se é recompõe. Pô, mas por que você tá falando assim comigo? Eu te falei. Eu tô 15 dias, você tá louco, amor. Qual que é a última coisa que você lembra? Não lembra? Eu lembro. Você não lembra o que aconteceu? Tu fechou o pau lá em casa, falou que ia embora, pegou e saiu. 15 dias fora, terminou comigo. Terminou comigo e passou 15 dias fora. Agora que tu apareceu. Também esquece. Não lembra disso? Eu lembro, o café lembra. Café tá contigo. Eu falei pro café lá, o café. É verdade? Se vira aí, ó, com ela. Vamos lá, vem minhas mãos agora. Mentira que você foi atrás dela. Ué, mas e aí, você cara? Foi atrás dela. Olha
caneta toda sangrando aqui, ó. Você rodou? Aqui, ó. Olha aqui. Olha aqui, ó. Nossa! Todo machucado. Se cortou já, né? Vai saber onde tava andando. Doendo. Saiu do mar mesmo, café? Sim, ela tava lá no mar assim, se rodeando na areia assim, ó. Manjava, fazendo... só pode devolver. Devolveu. Também acho. Quem é manjar? Eu não sei, deve ser caminho. Pra casa. Você leva pra onde eu te falei, tá? Aham. Pra casa tomar um banho, né? Daí a gente conversa. Tá dentro da minha casa? Vocês tentam. Eu não sei. Mas eu levo ela lá. Depois vocês conversam, tá? Essas pessoas. São teus amigos, amigos do Jonathan. Eles vão direto lá na casa. Ajuda o Jonathan a gravar. Leva em casa então, café. É aqui perto da minha casa? É aqui pertinho. Quer dizer, não muito perto. Eu não lembro do caminho. Não lembro de nada. Agora tu vai gravar o caminho. Mas eu tenho que gravar tudo que eu faço? Sim, tudo que tu faz tudo a partir de agora. Tudo que eu faço eu gravo. Sim. Tudo que eu faço eu gravo. Eu gravo esse negócio vida, que tem na mão. Isso. O negócio não, é celular. Celular. É. Olha aí, ó, teu filho aí, ó. Aí, ó, teu queridinho. Melhorou? Teu queridinho. Melhorou? Tu lembra dele, agora tu vai lembrar dele. Agora dele tu vai lembrar. Ai, que bicho é esse? Ai, olha, que bicho é esse? Sai fora. Poxa, o que que deu com ela? É isso. Oi, mamãe. Oi, teus filhos. São teus filhos. São teus Milagre! Filhos. Milagre! Como foi? Puxa, o que deu com ela, café? Ela tava sumida, tá? Vou levar. Depois eu falo com você. Fica aí. Ela tá doida. Oi, apareceu? Apareceu? Mãe? Viu? Até o Jorge perguntando de ti. Esse é o Jorge. Ela não lembra de ninguém. Como? Não lembra de mim, cara? Não lembra. Oi, mãe. Dá a mão aí. Oh, quer ajuda? Ajuda. Ajuda, pede ajuda. Ajuda nós. Peguei o café da mão aí. Ai, calma, piá. Não aguenta? O que deu com a chave? Achei ela lá, perdi também. Ô, Vini, a chave. Eu fechei a porta, trancou? E tu pegou a chave? Olha a chave do teu carro. O silicone foi pro cérebro, misturou. Também acho. Tá com o braço. Ela não reconhece ninguém, cara. Só reconheceu o Jonathan. Dá a chave, deixa. Vamos, Jana, vamos. Vamos, entra. Larga ela. O que deu com ela, café? Bora. Vamos. Eu quero voltar. Então, eu não sei onde eu tava, mas eu não quero ficar no meio dessas pessoas. Vamos pra casa. Pra casa. Tudo amigo. Ninguém é meu amigo. Leva embora, pelo amor de Deus.